Surpresa, eu respeitei a sua decisão. Achei que fosse hora de calar, mas hoje eu vou abrir meu coração e você vai ter que ouvir tudo que eu tenho pra falar. Meu amor, não sou perfeito, mas os meus defeitos posso consertar. Não me negue o direito de te amar. Vem aqui me